De volta à 13ª Delegacia Regional de Presidente Dutra, agora a nossa equipe conversou com o delegado César Ferro. Ele falou com a gente a respeito da prisão de um homem acusado de vários estupros de vulnerável na cidade de Senador Alexandre Costa. O homem foi conduzido aqui para a 13ª Delegacia, onde nesse momento está prestando depoimento para a polícia. Confira os detalhes. Foi preso um indivíduo, né, no município de Senador Alexandre Costa, que praticou vários suspeitos e praticou vários estupros, né, de crianças, pessoas, meninas com 8, 10, 7 anos de idade lá naquele município, né, e ainda é suspeito de praticar vários outros. Essa informação nos chegou através de relatório do Conselho Tutelar, tinha essa suspeita. A partir daí se iniciou a investigação, foram ouvidas as vítimas relataram tudo no mínimo detalhes, inclusive uma das vítimas faz tratamento psicológico devido aos traumas que sofreu, tinha comportamento autodestrutivo, né? Então, dentro dessas informações, tudo que foi colhido e as provas técnicas juntadas aos autos, inclusive temos exame de condição carnal e relatórios psicológicos, dos psicólogos, né, que atenderam, do psicólogo que atendeu esse pessoal, foi representada pela prisão preventiva desse indivíduo, para o nosso objetivo retirar ele o mais rápido possível da sociedade, já que se trata da prática de vários crimes da mesma espécie, que é, no caso, estupro de vulnerável, né? Então, o objetivo primordial nesse momento foi retirar esse indivíduo do convívio social. E, de imediato, a comarca de Eugênio Barros decretou essa prisão e foi cumprida hoje pela equipe de captura da 13ª Delegacia Regional. Essa pessoa foi trazida até a Delegacia Regional, será interrogada nesse momento e será encaminhado para o PR de Presidente Dutra, né, onde aguardará a decisão da Justiça. Ele provavelmente será indiciado pelo crime de estupro de vulnerável, né, vários crimes de estupro de vulnerável, e responderá na Justiça.